Line drive, caught by Didi. Kiko the Kiko Corso, I'm the Didi Gregorius. E dia 12 de dezembro, lotigo noche sempre con nosotros que acorda na Tio do Ballpark. Junto com meu amigo nan Hensley Mullins, Jonathan Scope e Júlio Sampofar, e vou pedir nos treinos de beisebol na América. Busca o Bocarte Awe na 24 aí do Mir, Mensa Caminata, Albert Hain, Bruna e Bibi Brio Canário. Mais informação, riba CuraçaoBaseballWeek.com e CuraçaoBaseballWeek, riba Facebook. Pinhoaque!